quando você faz, né, o teste estatístico, né, só para a gente entender, ele passa por esse processo aqui, tá? Que é mais ou menos assim, ó. Você vai e instala o experimento, beleza? Aí do experimento, né, aquilo vai gerar os dados, né? Fez o experimento, coletou as informações, beleza, isso vai gerar os dados. Dos dados, você faz o que a gente chama de ANOVA, né? ANOVA, no meio estatístico, significa análise de variância, né? Então, você vai fazer o teste, que a gente chama de teste F, tá? Nesse teste F, ele vai te dar, e você vai verificar se o F ele é significativo, ou seja, se ele for significativo, né? Aliás, primeiro, se ele não for significativo, né? Vou até escrever aqui, não, ou seja, se o teste F não for significativo, você aceita a hipótese H0. O que é a hipótese H0? A hipótese H0 significa que não existe diferença entre os tratamentos, né? Você fez o experimento lá, testou vários espaçamentos de plantio, mas depois aquilo gerou os dados, você fez o teste de análise de variância e aí deu que o F não é significativo. Quando isso acontece, você chega à conclusão que, de acordo com seus dados, eles são estatisticamente iguais. É isso que o F, quando ele não dá significativo, é isso que ele quer dizer, tá? Mas aí, por outro lado, ele pode ser que ele deu sim, né? Deu F significativo, aí você faz o teste de médias, tá? Eu vou mostrar para vocês ali como que você faz também. O teste de médias é você dizer desses 3 tratamentos que eu estou dando exemplo aqui, né? Se você tem lá o espaçamento 3x2, o espaçamento 3x3, o espaçamento 3x4. Qual desses 3 é estatisticamente superior? Qual desses 3 é estatisticamente inferior? E quais são estatisticamente iguais, tá bom? Então, o experimento, de maneira geral, ele passa por esse passo a passo, né? Você faz o experimento, aquilo gera os dados, você faz a análise de variância, e aí você verifica se deu a hipótese do F de não ser significativo ou dele ser significativo, tá bom?